Olá pessoal, aqui quem fala é o Andrew, e a boa notícia é que chegamos em 1.000 inscritos. Valeu, vocês são os melhores. Esse vídeo é que eu criei o meu Unitrix, o Sharactrix. Esse relógio não transforma o portador em nenhum alien, e sim em personagem. Chega de enrolação e vamos pro vídeo. Finalmente meu relógio está quase pronto. Agora é só coloca ele no pulso. Ele ficou bom em mim, agora é hora de testá-lo. Esse parece da hora. Agora é só apertar. 1, 2, 3. Spring Trap. Realmente funcionou. Alguém quer Springlet?